Jesus, para nos ensinar a falar com Deus, nos ensina o mais nobre vocativo, Abba. Pai, pai querido, mãe querida. Jesus se serve do mesmo vocativo com o qual os filhos chamam por seus pais nas horas de aflição. Jesus ensina seus discípulos a rezarem com muita devoção, partilhando com ele os acontecimentos de sua vida. Com Jesus, partilhamos a maternidade de Maria. Explica-nos essa graça divina. É uma graça, uma grande graça, uma graça divina. Em Jesus, por Maria, somos filhos de Deus. Vou até repetir, porque é um axioma perfeito. Em Jesus, por Maria, somos filhos de Deus. Ora, é Jesus quem vem até nós e nos faz filhos de Deus. Ele fala, eu sou filho de Deus. Perfeito? Nós cremos. Nós somos irmãos de Jesus em Maria. Perfeito. Se nós somos irmãos de Jesus Cristo e Jesus Cristo é filho de Deus, nós nos tornamos em Jesus Cristo filho de Deus. É um outro capítulo da nossa história, mas o caminho disso, a porta, o portal dessa verdade é o batismo que nós recebemos e no qual nos tornamos todos, felizmente, filhos de Deus. Isso é uma grandeza impressionante. E nós temos uma passagem bíblica, professor Hansen, muito importante para falar isso, aos pés da cruz. Mãe, eis aí o teu filho. João nos representa, representa a humanidade. Filho, nós, eis aí a tua mãe. Se nós somos filhos de Maria, nas palavras de Jesus, e Maria é nossa mãe, filho, eis aí tua mãe, nas palavras de Jesus, e Jesus que é filho de Maria, que nasceu de Maria, concebido do Espírito Santo, então nós somos filhos no Filho, por Maria. Nós somos filhos de Maria na fraternidade com Jesus, e nós somos filhos de Deus na filiação divina de Jesus. Ora, Jesus goza, vive, pertence a uma filiação divina. Nós também pertencemos a esta filiação divina. Jesus nos coloca dentro deste mistério sagrado da nossa fé. Nós também pertencemos a esse mistério sagrado da nossa fé. Bom, todos são filhos de Deus? Todos somos filhos de Deus. A humanidade toda é filha de Deus. Isso não é um privilégio dos cristãos serem filhos de Deus. É que os cristãos respondem positivamente. Pode ter uma pessoa que é minha mãe, somos dois irmãos, eu chamo a minha mãe de mãe. O outro não quer chamá-la. Então alguém fala, não, Nossa Senhora não é minha Nossa Senhora. Não, ela é Nossa Senhora, ela é a Senhora de todos, mas você não a reconhece, para você ela não é. Então isto implica numa entrega de Deus, isso é garantido. Deus é o Pai de todos nós. Nós somos todos filhos no Filho. Se alguns não acolhem, não aceitam, Deus não obriga, Deus não impõe, Deus não insiste. Nós somos filhos no Filho. Nós somos consagrados no Filho de Deus. Nós pertencemos ao Filho de Deus. Nós somos filhos no Filho. É assim que nós vivemos, filhos no Filho. Que nós sejamos verdadeiramente fiéis para nunca nos esquecermos que nós somos filhos de Deus e, portanto, irmãos uns dos outros. Isso acontece pela mediação, pela intervenção, pela partilha de Maria. Que seja sempre assim. É bom ser filho de Deus, no Filho Jesus Cristo. Salve Maria. Salve Maria. Olá, querido irmão, querida irmã, como é bom estar aqui com todos vocês e juntos crescermos cada vez mais na nossa fé e, sobretudo, no amor que temos para com Nossa Senhora, que é Mãe de Deus e nossa. Com Maria
queremos, em Jesus Cristo, sermos filhos e filhas amados do Senhor. Nós sabemos que na plenitude dos tempos, Deus, através do ventre de Maria, veio ao encontro da humanidade. Mas, sobretudo, através do seu Filho amado, Ele nos adotou também como seus filhos e filhas. Por isso, através de Jesus, nós nos tornamos filhos de Deus. E como filhos de Deus, somos chamados a viver a experiência de uma família cujos membros se amam e amam-se plenamente, pois este é o desejo do Pai. Aos pés da cruz, Maria também recebe toda a humanidade das mãos do Filho como seus filhos, quando diz: Mãe, eis aí os teus filhos. Filho, eis aí a tua mãe, quando se volta ao discípulo amado. Esta filiação nos é muito cara, porque devemos entender que, no gesto mais sublime da entrega de sua vida, Jesus confirma o seu grande amor por toda a humanidade, o seu grande amor pelos seus irmãos e irmãs. Não condena sequer aquele que estava o condenando, mas entrega também aqueles que o condenava à sua mãe como filhos amados. Por isso hoje, aos pés de nossa querida mãe, queremos pedir a ela que nos ajude a viver a fraternidade e em seu filho encontrarmos o verdadeiro sentido de sermos irmãos uns dos outros. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.